Oi, gente! Ave Maria, demorou, mas chegamos, hein? Você que tá assistindo a novela aí, a Bibi tá sendo presa hoje. Por favor, desconecta dessa bagaça aí, que isso não é coisa pra sua vida. Em nome de Jesus, desamarra essa bagaça dessa novela aí. Vamos assistir agora o Diego Paredão. Boa noite, sejam bem-vindas. A gente começa meio frenético porque já são 9h24, né? E a gente vem num clima muito alto, o dia inteiro, trânsito, loucura. E hoje programa Diego Paredão com Nuance. Eita, Paulito, meu parceiro. Grande Diego. Braço de ferro do... Não, vou perder. Do, como chama aquele lá? O Falcão? Eu falo o Conan. Coisa boa demais. Você tá bem, meu rei? Tudo bem, graças a Deus, cara. Muito obrigado. Obrigado. Ei, muito obrigado por aceitar esse convite maluco. Isso, através do nosso amigo Rick, né? Alô, Rick! Um beijo. Eu sei que você não tá assistindo, que você nunca dá moral pra gente, mas muito obrigado. Deixa o Rick. É um cachorro. Você tá bem, meu querido? Tô bem, graças a Deus. Trabalhando muito, graças a Deus. Bastante, graças a Deus. Estamos aí na estrada de sempre. Esse ano aqui completando já 15 anos de Nuance. 15 anos de Nuance? 15 anos, cara. Cara, e você é novo, um jovem, um menino? Sou um molequinho ainda. Ainda mais que eu descobri que você é mais novo que eu. 22 anos. Você é uma criança. 22, não, nada. Tenho 33 anos. Não, mas já tá ainda... Ainda a juventude floresce, ela transparece, né? Vendo o seu semblante. Tem muita coisa ainda pra fazer ainda aí, por aí, pô. Graças a Deus. E assim, é isso aí. Que continuamos com saúde. Continuamos com saúde pra poder atingir os nossos objetivos. É isso aí. Caindo ou levantando? Caindo ou levantando, mas estamos aqui firme e forte, sempre. Então, a pergunta... Óbvio, né? Sim. Vamos partir do início, do princípio? Claro. Quando, onde e como aconteceu o Nuance? Cara, na verdade, antes do Nuance, era um grupo Samba Canção. Samba Canção. Nossa. Eu ia beber aqui, até parei. Zoavam tanto a gente por causa desse nome. Deixa eu mostrar o Zacarias aqui, que eu gosto dele. Zoavam a gente demais por causa desse nome. Samba Canção? Samba Canção. Mas quem foi? Uma galera lá de Mauá. Quem foi o cachorro que deu o nome? Galera lá de Mauá. Galera lá de Mauá. A galera de Mauá que deu o nome? Não. Foi o seguinte, era um integrante do Nuance. Era um integrante. Tá vivo ainda esse cachorro? Eu acho que tá, não sei. Nunca mais ouvi, nunca mais falei. Mas se não vingou o nome, é o que ele fala, né? Não, mas ele era um integrante do Nuance. O Samba Canção, ele virou o Nuance. Ah, continuou. As mesmas pessoas. Era Samba Canção, nós fizemos o primeiro show no Terra Brasil, em 99. No Terra Brasil. 99? Na Zona Norte de São Paulo, 99. Ainda devia ser o Vampeta, os caras deviam... Isso, era isso? Vampeta, meu tio, Paninha. Isso, tá vendo? Essa galera. Nós fizemos o primeiro show com o Samba Canção. Meu, e naquela época, era aquela parada da gente lotar os ônibus, levar a galera pros nossos shows. Principalmente a galera, porque nós somos do ABC de São Paulo, né? Um beijo. Ali. Pra ABC. Galera do ABC. Ó, tamo junto, hein? Eternamente você. Não, e a galera, meu, a gente lotava os busão, os caras falavam, que isso, mano, essa molecada chegando com esses busão lotado aí, a galera chegando. Tipo, era a caravana do Gugu. Isso aí, essa parada mesmo. Pô, e a gente começou a fazer... Ai, caroço. A gente fez um show, dois lá, e começamos. Só que, meu, na vida de cada um, na época, nós éramos muito, muito novos, né? Quando eu fiz o primeiro show no Terra Brasil, eu tinha 16 para 17 anos. Caramba, mano. É. Tipo, você aí... é muito... Tipo o Sandy Júnior. É verdade, pô. Eu tava meio que naquela transição, tipo, terminando o colégio, indo pra faculdade, não sabia o que eu ia fazer, sabe? Nós tivemos um tempo do Samba Canção. Entendi. Só que eu não parei com a música. Eu não parei com a música, continuei na noite tocando. Mas sozinho? Sozinho, cara. Com uma galera lá do ABC, juntava um timinho, ia fazer um pagode ali. Naninha me deu muita força. Toquei com Naninha. Naninha, meu amigo, meu querido. Me deu muita força nessa época. Entendeu? Até que o pessoal que era do Samba Canção, pô, já tava numa época diferente. Pô, vamos voltar com o nome Nuance? Só que a gente quer voltar assim, assado e tal. Mas por que Nuance? Vocês sentaram e conversaram, porque você que já vinha de uma outra história... Sim. Você não parou, você devia... Eu gostei do nome Nuance, tanto da escrita como a... A escrita é muito boa. Eu gostei muito, por causa... o nome Nuance é por causa da música do Pixote.
Nuance. Tô lembrando. Nosso amor é nuance, é calor. Porque nosso amor é nuance, é calor. E essa menina na vara. Só que o nome. Só de imaginar. Só que o nome Nuance. Lembrei. É, da música é sem o W. É, então, mas o W você. Pra não ter. Pra dar uma enfeitada no nome e tal. E a gente gostou da forma que ficou a escrita. E assim foi, cara. Puta, isso aí foi em. Quando a gente começou. Já 2000 e pouco, né? Porque já, já, você... não, já. 99? Sim, foi 2002. 2002? É, 2002 isso aí. Isso o pagode estava em alta, primeiro... total. Ó, não digo nessa época que estava em alta. Começou a ficar em alta ali, 2003, 2004, que foi quando o Jeito Moleque e o Inimigos... Vieram e... Ó, vieram... Eu vi uma reportagem do Alexandre Pires. O Jeito Moleque meio que surgiu assim... Pro público nacionalmente, em 2004, mais ou menos. Isso. E aí perguntaram pro Alexandre Pires o que ele achava dessa geração, já que falavam do sertanejo universitário, e aí falavam do pagode universitário. E na época era o forró. Também. Falava muito bem. Exatamente. E aí o Alexandre Pires falou, eu agradeço demais essa galera, porque o samba, o pagode, tava vindo, né, meio capengando, isso, patinando no barranco... E essa rapaziada na deu verdade, up. Na verdade, foi mesmo. E aí, foi você concorda com isso? Concordo total, cara. Eu respeito demais Jeito Moleque e Inimigos. Que o que eles fizeram, eles deram uma renovada, fizeram um público que não curtia pagode, curtir pagode. Entendeu? Não discriminando ninguém, não querendo falar. Jamais, ó. Jamais. Só que o que os caras fizeram foi um movimento muito forte. E nós viemos nessa aba dos caras na época. Assim, nós podemos... Tipo, posso ter começado antes dos caras. Mas os caras eles apareceram primeiro. A ideia, apareceram pra mídia. Primeiro pra mídia. Entendi. Tudo. E o sucesso que eles fizeram também. E fazem. Tanto que o Jeito Moleque voltou. O Inimigos não parou. E o Jeito Moleque na época, eu lembro... Você falou do Inimigos. Um beijo pro tecladista Fernando Gino, meu parceiro nato. Você é louco. Fez o primeiro ano do Ciose. Um beijão, Fernandão. E o Jeito Moleque, na época, eu acompanhava mais o Jeito. E eu fui na gravação do DVD deles, quando foi lá no Olímpia, e fui depois no lançamento do DVD, cara. E você, na mesma época, além de parceiro, acaba sendo fã. Sim, sim. Porque você... Depois eu acabei tendo uma amizade com o pessoal. Sim, sim, então. Assim, porque... Amizade assim, né? Não amigo, mas... Não, mas... A nossa amizade da... Da noite, dos encontros de shows. Respeito pra caramba, adoro os meninos. E eu lembro que na época, cara, a gente, o Nuance, assim, bem no começo, eu vi assim no Olímpia, cara. Olímpia, cara. Eu senti isso no lançamento do DVD dos caras. Caramba, agora passou um filme. O que os caras fizeram, mano? O que os caras fizeram? Passou. Foram dois dias. Parada lotada. Rapidinho, olha lá. Aqui é tudo ao vivo. Olha o cachorro que chegou aqui. Quem chegou? Você quer mesmo atravessar? Como que você faz assim? Vai atravessar. Cara, você ouviu? Você falou que não dava moral pra você. Falei. Você ouviu? É assim que você me trata? É por causa dele que a gente tá aqui. Esse Rick, ó. Rick mais. Esse cantor é maravilhoso. Henrique! Não, fica à vontade. Ô, Rick, fica à vontade. Senta, puxa a cadeira, senta no chão. Não, a entrevista não é comigo, tudo bem, mas... Sem de nada. Eu assisto todo dia aqui, eu venho aqui, ó. Ele é um fã assíduo. Henrique, daqui a pouco eu te chamo aqui, meu truta. A gente continuando. Prosseguindo. Do Jeito Moleque. Cara, o que eu vi eles fazerem assim no lançamento do DVD deles lá no Olímpia, foi uma loucura, cara. Aquela foi histórico. Foi histórico. Lotada. Foi histórico. O Olímpia lotado. Então, não sei o que, eu falei, caraca. Tipo, sabe, não que o pagode não tinha força, mas... Não, mas... Tomou uma outra proporção. A partir dali. Tomou uma outra proporção, tipo, eu comecei a ver um outro público. Falei, caramba, é de verdade mesmo. Aconteceu. E foi dali que a gente, meu, começou a fazer um pouco do que eles fizeram. Já estavam bem à frente em relação a isso, a público. É, mas... Nós começamos a fazer isso no ABC. Sim. Na região do ABC. E dali do ABC a gente começou a sair para São Paulo, principalmente na Vila Olímpia. Vila Olímpia foi aonde foco, o Jeito, né, Moleque, cara? E o Inimigos sim, ali sim. Começou a acender essa... Falando em Vila Olímpia, isso aí não tem como não comentar. Sim.
Sim. Quando o pessoal que me acompanha sabe que eu também toquei muito na noite. Santa Aldeia. Ah, tá louco. Pô, Santa Aldeia era uma das casas que a galera mais... A galera que a gente fala é da música. Santa Aldeia, eu toquei 10 anos no Santa Aldeia, cara. Eu lembro que vocês, residente na casa... E o Santa Aldeia era uma casa que a galera da música cobiçava demais. E pô, assim... Pô, até hoje, a gente vai fazer show no Sul. Show de bola. Assim, hoje não, né? Porque o Santa Aldeia já fechou há um tempo. Um tempo. Mas... Há um tempo atrás, a gente... Hoje não, ontem, quer dizer. Não, sim, não, há um tempo atrás, a gente ia pro... Indo pro Sul, a galera lá do Sul, tipo... Vocês tocam no Santa Aldeia, lá em São Paulo? Ah, não, faleceu. Entendeu? Não, mas na época tinha ainda o Santa Aldeia, mas... Até hoje a galera, tem uma galera que às vezes, tipo, fala... Santa Aldeia, não, mas o Santa Aldeia fechou, não, pô, não sabia. Tem uma galera que não sabe. É que não mandaram convite pra eles. Isso. Inclusive, nós tocamos no último dia de Santa Aldeia. Tocaram? Nós tocamos no último dia. Você lembra quando foi, mais ou menos? Foi, acho que, se eu não me engano, foi no dia 23 de dezembro, eu não lembro o ano. Caramba, fecharam a última chave de ouro, porque todo mundo sai 23 de dezembro. Foi no Lance e Turma do Pagode. Nesse dia. Na verdade, assim, o Santa Aldeia era complicado de falar, porque o Santa Aldeia, ele enchia qualquer dia. Se você falasse que ia fulano de A, B, C ou D, ele enchia. Claro que... As pessoas que... Sim. Os grupos que a galera tinha um carinho maior, transbordava. Na verdade, não enchia, transbordava. Nós criamos uma identidade muito legal lá, que foi no sábado à noite do Santa Aldeia. Sábado à noite. Que a galera fala, pô, o sábado à noite lá é o Nuance. E todo sábado à noite era de 1.500 pessoas, 2.000 pessoas. Lembrando que saía da galera da tarde, da feijoada, que eu fiz parte da feijoada, e aí entrava, varria o salão rapidinho. A feijoada, tudo. Mas ali na Vila Olímpia, a gente fez praticamente todas as casas ali. Lito, show de bola, cara. Eu sei que tem muito papo, tem muita resenha de coração. Ó, pra ser sincero, eu anotei aqui umas 30 perguntas, mas acho que não vai nem precisar, porque automaticamente, ó, você vê, tá até apagado aqui o Revestrez. Porque vai fluindo, e aí eu vou lembrando das coisas, porque é uma história com, sabe, com base e tudo mais. Vamos de música? O que, que naquela época do Santa Aldeia você tocava? Música que o Nuance, puta, explodia. É bobagem, né? Faz uma cara que a gente tá junto. Ainda me lembro da primeira vez que eu te vi. Um jeans esbotado, olhar desconfiado. E na hora eu pirei. É tão difícil tocar nesse assunto. Achei melhor escrever essa carta pra mostrar o quanto eu me apaixonei. Você vai embora, eu fico com saudade, a saudade me enlouquece. E na madrugada eu ligo querendo te ver. Foi o jeito que eu achei pra falar dessa paixão. Você aí de casa, quem sabe, Diego, todo mundo vai. Eu te amo, eu te adoro, não sou nada sem você. É bobagem, mas eu choro só de pensar em te perder. Eu te amo, eu te adoro. Tô tentando te mostrar que é você o meu lugar. Nuance. É bobagem, nossa primeira música na rádio, cara. Cara, eu toquei demais isso daí, velho. Nossa primeira música na rádio. Cara, lembro que o Nuance estava estourado na rádio. Em 2007. Isso. 2007, foi ali, acho que em agosto. 2007 pra 2008 ainda tocava agosto, muito. Agosto, setembro de 2007 começou a tocar, é bobagem. Primeira música do Nuance. Lembro que eu tocava e a galera vinha abaixo com o Nuance. Pô, cara, eu vou te falar, até hoje nos shows, onde a gente toca... Graças a Deus a galera ainda canta pra caramba com a não, gente. Não, certeza, cara. Porque assim, a memória da galera que começou a curtir, pô, ainda... Foi, tipo, assim, é de ontem ainda, porque, pô... Sim, não... Diego, é que foi... Não passou muito tempo, é foi, assim. Foi, e é um trabalho muito bem... Derrubei minha cadeira com o mel, muito peraí. Muito bem feito, caramba. Rapidão. Aí, cara. Ai, pai, para. Deixa eu tomar um pouquinho d'água aqui. Toma. Gente, ele não tá tomando cadeira com o mel hoje. Ele não tá Diegão bebendo. Tá forte aí, o Diegão. É, porque eu tô no ritmo dos trapalhões, velho. No Mussum. Tô hoje no do Mussum. Cacildes? Fala aí. Lito, deixa eu te perguntar uma coisa. Você tem... O Nuance tem dois DVDs gravados já. Isso. Dois. São dois DVDs. E um deles, você conseguiu reunir uma galera muito bacana, que eu acho show de bola. É, não só pelo pagode que eles fazem e tal, que é a participação do Sampa Crio,
também. Isso foi no primeiro DVD. Tá, do Sam Prazer, isso. Do Naninha, do Reinaldo... Tem mais alguém? Isso. Esqueci de mencionar. Essa daí que você falou, foi uma roda de samba. Isso. Que nós fizemos. Quem tava em evidência ali na roda de samba era o Sam Prazer. Isso. Reinaldo. Ditão. Naninha. Aí tinham vários... Pô, o Lombardo tava. É verdade. Tava. Aí, meu, tinha uma galera lá, a galera do Percepção tava lá. É verdade. Tinha uma galera, foi muito bacana. Em evidência foi o que eu falei. Foi muito bacana, é, que foi como se fosse a participação ali na roda de samba. Entendi. Entendeu? E no DVD, no nosso primeiro DVD, quem participou foi o Pixote, Sampa Crio e o Max Viana, o filho do Thiago. Lembrei, porque eu assisti. Mas pra vocês, eu digo, a produção geral do DVD, pra reunir essa galera... Demorou muito, custou financeiramente, não é isso? Não, financeiramente, custou assim, trabalho, porque assim, todo mundo é da noite, né? Pra gravar um DVD e participar e o caramba, é uma demanda muito grande. Aquele DVD foi gravado no dia 18 de novembro de 2008. Caramba, 2008? É, 2008. Parece até mais recente se você assistir agora. Isso. É, produção do Valtinho Jota. Grande Valtinho Jota. Eu gravei uma música do Valtinho Jota, um beijo. Várias músicas nossas. Ah, inclusive É Bobagem é dele. Dele e do Didão. Do Didão, eu falo agora. Do Didão. Américo Parzanelli. O Américo é do... Na época era do NS10. Que era junto com o Didão. Isso, é isso? Isso mesmo. Tô lembrando. Vamos ver toda essa galera. E hoje o Américo continua ainda no meio. Continua. Américo Giacomini? De uma dupla sertaneja. Ele é empresário. Ah, ele tá no ramo, mas tá cantando. Isso, ele é empresário de uma dupla sertaneja. Foi pro ramo muito forte também, né? É, também. Sertanejo não cai, hein? O Digberto. Digberto. E essa aí, demanda? Em 2008, nós gravamos o primeiro DVD, que ali, pra nós, foi um divisor de águas, né? Sim. Pra nós foi um divisor de águas, que já tava tocando a música É Bobagem. Sim, muito. Aí depois começou a tocar Casual, na rádio. Depois veio Confia em Mim, que foi aí quando... Deixa rolar, abre o coração pra ver no que vai dar, isso? Isso, essa música mesmo. Aí nós gravamos o DVD, depois que a gente gravou o DVD, a gente lançou a música com o Pixote, todo dia, com a participação do Pixote, que deu um corpo a mais... Você pode lembrar essa música? Você pode, porque agora eu tô... Meio ofuscante. Essa noite foi tão mágica. Lembrei. Vai ficar na minha mente, eu sei. E contrariando a lógica, me apaixonei. Um jantar no clima íntimo. Conhecer um pouco de você. Fiz até meu compromisso eu esquecer. Errei. Tudo bem, meu relacionamento está chegando ao fim. Esse assunto é tão ruim e eu não quero nem lembrar. Mas se você vier comigo, vai rolar. E é do teu sorriso que eu mais gosto e quero ele todo dia. Com você eu aprendi a ser feliz do jeito que eu quis. Beijar tua boca fez meu coração querer olhar pra frente. Me dá tua mão e vem com amor. Já separou o que é da gente. Eu lembrei dessa bagaça, velho. Bom dia. Show, Lito. Show de bola. Pichote. Ô, Litão, agora é o seguinte. Eu preciso falar uma coisa. Claro. Alô, produção. Vamos passar aqui uma... Vou passar pra minha galera, que o pessoal tá assistindo em casa. Sim. Duas fotos. Tá no pente aí? Ei, DJ. Deixa eu ver essa Duas foto fotos aí. Aqui e você vai comentar sobre elas. Vamos lá. Lembrando que o Neymar fez gol hoje, hein? O Neymar fez gol hoje. Neymar tá acabando com... Ave Maria, 200 e poucos milhões de euros. Rapaz do céu. Minha nossa. Eu tinha obrigação de fazer gol. Alô, produção, vai rolar? Gente, vai rolar a foto aí e o Lito vai comentar pra gente. Vamos lá. Sobre essa... Na verdade, são duas fotos e tem o mesmo conteúdo. Fica sossegado que não é você na G, né, nada. Não. Pô, achei que vocês tinham descoberto isso aí, pô. Moleque doido. Short não. Nossa.
Vai levando, a produção mandou levar, a gente vai levando. Né? Coisa, as fotos, coisa boa, maravilhosa. Lito, por que, que essa rapaziada saiu do Nuance? Cara, eu tô começou vendo... um grupo assim, quatro assim, ou cinco rapazes? Tudo, hoje eu recebo muita mensagem. Nossa, Nuance, é só você agora. Ah, o Nuance, ah, grupo com um cara sozinho. Cara, não, mas... eu demorei. Esse ano nós fazemos, de Nuance, são 15 anos. Sim. Eu demorei todo esse tempo pra construir essa história. Isso. Assim, normalmente são os vocalistas que saem do grupo. E vai pra... né? Até hoje. Não entendi o porquê que eles quiseram sair. Quiseram sair por livre e espontânea vontade. Cada um com o seu problema. Isso ia falar agora, mas você... Se eles quiseram sair, cara, pra fazer outras coisas, legal. Ficou aberto pra eles. Felicidade deles, que eles sejam muito felizes. Só que eu não vou desfazer de uma coisa... Que você tem... É um sonho, na verdade, né? Meu sonho. Comecei lá atrás. E, na verdade, seu sonho é realidade. Tomou uma proporção. Não, e é realidade. Tomou uma proporção. Eu sei que, tipo, num determinado tempo, o Nuance, ele deu uma baixada. Com o mercado do samba e pagode também deu uma baixada. Mas nós demos porque, meu, por falta de investimento na época, por alguns erros até pode ser da nossa parte, entendeu? Mas eles quiseram sair, eu falei, tudo bem, eu vou continuar. E você firmou e... continuo até hoje, porque o Nuance sempre fui eu. E, meu, eu tenho uma banda... Maravilhosa, aqui, dirigida pelo Eliseu. Uma equipe que tá aqui, ó. Pô, o Leandro, nosso produtor. Show de bola. Não tem... inclusive até falou o nome pode de falar. Galera. Não, tem que falar, galera, tem que exaltar. Tal. Não é puxar saco, tem que exaltar porque Tatal, merece. Tal, Carlinhos, Budia, Fernando... Sorocaba? Rodrigo. Brincadeira. Rogério Coyote, Bruno Capetinha, que é motorista de van. Pô, então engloba, sabe, várias pessoas. E é bacana você lembrar do sim. Não digo, vamos falar do 0 ao 10? Não, tá... pela posição, mas... Tá, é, porque mundo... assim, você falar de todo mundo, desde o motorista da van... Sim. Todo mundo, cara. Porque assim, o artista, ele não é construído sozinho. Tem que todo mundo fazer tem a construção, nosso né? Tem o escritório da Domínio, que tem o Neto e o Djalma lá também trabalhando. Então, é uma equipe. É uma equipe, exatamente. Sabe, é uma equipe. Então, você mundo... sozinho não faria nada. Não, eu sozinho não faço nada. Não faria nada. Como o Eliseu depende de mim, eu dependo dele. E eu dependo dos meninos da banda, eles dependem de mim. Que bom que esse o pessoal é depende de você, você esse depende é do pessoal. Vamos pra foto agora, que agora acho que vai rolar essa bagaça. Isso. Ó, segura pra mim essa foto aí. Vocês estão vendo? Eu tô vendo aqui no meu TP aqui. Oh, foi... essa foto é malandra. Tem mais uma? Isso aí foi... Opa. Ah, peraí. Ali você tá com o cabelo molhadinho, agora com o Neymar. Isso aí foi 2011. Cara. Fala pra mim dessa foto aí, Lito. Isso aí foi 2011. Fiz uma aposta com o Neymar. Ah. Santos é... Ah, mano, você perdeu a aposta com o Neymar. Não, só não, pra... mas você... vai, não, mas vai vendo. Não, vai vou ver. Ficar, tá bom, vou ficar... Vou ficar que nem diz o Thiago Ventre. Ficar relaxadão. Vai vendo a aposta que foi. O Santos ia... Eu não lembro se era um jogo de estreia. Era um jogo do Campeonato Paulista, de 2011. Santos e São Bernardo. 2011. Aí eu tava falando com o Neymar pelo telefone e tal. E ele falou assim, pô, vou fazer uma aposta. Se eu fizer um gol amanhã... Peraí, peraí, caiu a minha caneca. Caiu a caneca. Caramba. Se eu fizer um gol amanhã... Rapaz, eu pinto seu direto, cabelo. Bagaça. Eu falei, um gol? Um gol, não. Um gol? Não, um gol não, pô. O Neymar naquela época... Não, e certeza que na época... Ele... Gol, mas, pô, não, na Lito, época ele fazia três, não, isso, quatro. Mas, não só isso, mas ele já te falou pra te zoar e outra coisa. Sim. Com certeza já era fã do Nuance, porque, pô... Sim, não, ele... Você quer pegar essa, né? Fala a verdade. Não, não, você merece. Tá quase. Vem. Dá a mãozinha. Dá quase, neném. Tô aqui do Popeye aqui, tranquilinho. Eu falei assim, eu vou deixar do Popeye pro Lito, porque ele tá meio fortão. Combina com ele. Então, cara. Prossiga. Aí eu falei, um gol não, mano. Então, se você fizer dois, aí eu deixo você pintar meu cabelo. Beleza. E esse dia, nós estávamos fazendo um show em Itanhaém, litoral. Litoral. A gente fazendo show lá e eu acompanhando pelo celular e tal. Sim, e eu vendo, pô, 1-0 pro Santos, gol do Neymar. Falei, nossa. E era só 1-0 a aposta? Não, não. Se ele queria apostar um gol... Só que eu falei, um não, mano. Não, entendi. Mas aí não. Ele acatou na hora?
Aí ele falou, então, aí eu falei, dois. Aí ele falou, ah, então beleza, dois. E no outro dia ele tinha me convidado... Ah, mas ele é um covarde, né? Abusar de você assim. Então, aí no outro dia ele tinha me convidado pra ir pra um churrasco na casa dele. Você é um covarde falar isso pro cara. Você sabe que você vai fazer três, quatro, como você fala isso pro cara? Aí ele me convidou pra ir no churrasco na casa dele, no domingo. Ah. Esse jogo foi no sábado, domingo, e no churrasco é onde, tipo... Você sabia que tava indo pra mamãe? Não, mas vai vendo. Tava na bosta, na verdade. Aí o produtor me chamou pra ir pro palco. Eu não vi o resultado. Tá, entendi. Fui pro palco, fiz o show e tal, voltei. Meu pai é santista também. Liguei pro meu pai e falei, aí pai, qual foi o jogo? Você ele teve falou, que acompanhar. Foi... Ele falou, foi 3-1 pro Santos. Eu falei, pô, o Neymar fez gol? Ele falou, fez dois. Já falei, ai, pai, para! Amanhã. Aí eu falei, ó, de boa. Cheguei na casa dele. Eu cheguei na casa dele, eu achei que ele ia esquecer. Primeira coisa, ele veio, abriu a porta. Pode levantar? Não, mas levanta a mesa, senão a sua cabeça não aparece. Cadê a tinta? Ele já falou assim, abriu já meteu porta, essa. Cadê o blonder? É blonde ou blonder? Cadê o blonde? Blonde. Não, achei blonde. Achei blonde ou blonde? Sei lá. Descolou antes na época. Meu, e eu lembro ele dando a vida assim, ó, no meu cabelo, mano. Pegando... Não, eu vi um vídeo aqui e tal, uma foto, puxei no Google e tal. Mano, foi o que você falou, dando a vida. Não, parecia que ele era tipo o Marco Antônio de Biasi, tá ligado? Os cabelos e tal, o Jaça. Caramba, tio! E não, e no dia, o Alexandre Pires estava lá na casa. Puta! Resenha demais. O Alexandre Pires me viu assim, ele fez... Mentira, Lito. Você é louco. E o Alexandre Pires estava com barba. E o Neymar estava saindo pintando a barba, cabelo de todos os amigos. Eu falei assim, ele falou assim, você é louco. Eu vou sair fora. E o Alexandre Pires era só ele fazer a barba. Ele ia fazer show em Itaiaí no mesmo lugar que nós fizemos no sábado. Sim. Ele falou, eu vou vazar, senão vai sobrar pra mim daqui a pouco, mano. Você é louco, olha o que ele fez do seu cabelo. Então, só que eu falei, mas... Olha, mas você ficou bonitinho de loiro. Você ficou tipo belo, velho. Não, ficou tipo belo. Falando em belo, eu vi que você tá fazendo uns trabalhos com o Belo. Isso. E aí, o que tá acontecendo? Não, nós fizemos alguns shows. Tô vendo. Porque você falou assim, que o Luan se deu... Você acabou de falar pra mim. Ah, o Luan se deu... Deu uma caída e tal. Não. Na minha forma de pensar, eu não acho que é caída, isso. Não foi uma caída. Eu não acho isso. Eu acho que assim, o movimento deu uma tranquilizada pra vir outro movimento. Que é natural isso. Mas eu na época, quando os caras quiseram sair do grupo, eu tirei um pouco o pé do acelerador pra falar, pô, o que eu vou fazer? Vou seguir sozinho, é isso que eu vou fazer mesmo aqui, tal, vou reunir a mesma galera, com quem que eu vou trabalhar, como que eu vou fazer, entendeu? Nessa época, foi uma época muito difícil pra mim. Foi uma época muito difícil pra mim. Quando a rapaziada falou que ia sair do Nuance, porque assim, a gente que... Teve grupo, me põe no seu lugar, assim, eu tenho vários amigos. Meus amigos, a maioria, são tudo da noite e tal. E quando quando todo mundo fala, mano, eu vou seguir outro bagulho, outro caminho, você pensa, fala, mano, tô sozinho ou não? Você fala, meu, na moral, eu vou me revigorar e eu vou seguir porque o bagulho é meu. Meu primeiro show com a banda e eu sozinho lá na frente... Foi um lance, eu falei, caraca, tô sozinho mesmo. Foi um lance, Falei, caraca, tô sozinho mesmo. É. Só que, tipo, eu nunca, sabe, me deixei levar por isso. Sempre bati no peito e, meu, vou encarar essa situação. Tanto que eu tô aí até hoje, o Nuance tá aí até hoje. A gente tem uma agenda de shows muito legal. Maravilhosa, bem suada, né? Pô, graças a Deus, em todos os lugares que a gente vai fazer show, a galera recebe a gente bem pra caramba. Sabem cantar as nossas músicas. A gente tem a noção de até onde a gente chegou. Sim. E de até onde eu cheguei. Aonde vocês alcançaram. Aonde eu almejo em chegar muito mais. Disso, eu tenho essa noção. Sim. Eu tenho essa noção. Igual, eu tenho uma empresa referência hoje no pagode, no samba e no pagode. Sem você falar, não sei se eu vou falar uma coisa que você está pensando. Sorriso Maroto. Não que as outras não sejam. Não combinamos isso. Não, nunca. Não tá que vendo? As outras não sejam. Não que tem cada como, cara. Que cada um tem o Sorriso seu jeito. Sorriso Maroto. Michel, beijo. Gravou muita coisa nossa também. Tá lá no Cada Sorriso um tem Maroto. O seu jeito de controlar a sua carreira como quiser.
Só mas fazer uma empresa dar certo é outra pegada, cara. Eu me espelho na forma que eles conduzem a carreira deles. Exato. É uma empresa, foi o que você falou, sim, uma empresa do pagode. Cara, eu acompanhei um pouco de perto ali, eu lembro na época que o Valtinho Jota tava gravando o disco dele e o Bruno foi fazer uma participação. Sim. E tipo, sempre, né, o Nuance e o Valtinho Jota é um casamento, né? Porque... Uma coisa só, vamos falar assim, uma coisa só, eu sei disso. E cara, e a gente acompanhou, porque a primeira música do Sorriso que estourou é do Valtinho. Me desculpe se outro dia... Eu te fiz chorar, é que às vezes que estourou, eu não sei direito. Então dali eu comecei a acompanhar o trabalho dos caras. E hoje você vai no show dos caras, é um showzaço. Independente... Você vai no camarim dos caras, é tudo organizado. Teve um DVD aqui, participação do Revelação. Não que os outros não sejam, pelo amor de Deus. Não é isso. Eu entendo você, a galera também entende. São dois artistas que eu levo do samba e pagode como exemplo. Sois do Maroto e? Alexandre Pires. Ah, isso aí não tem como falar, cara. Isso aí dói. São dois, cara. Dói demais, sabe? Não, são dois que eu levo como exemplo. Vamos de música, então? Bora, cara. Você é o primeiro convidado que eu falo mais do que peço pra cantar. Ah, porque assim, desenvolve. Tem muita coisa pra falar. Tem muita história, cara. Você é louco. Eu vou começar a pedir pra produção aqui um programa de 2 horas, sério. Lembrando que o Rick chega mais, tá. O Rick mais, né, na verdade? Não, chega. O Rick tá. Tá com a gente aí nos bastidores e ele. Tem coisa nova dele aí, viu? Cara, essa música. Essa música aqui é a música que eu mais gosto do Nuance, cara. Do Didão e do João Buchicho, cara. João Buchicho. Jeito moleque, personista. Cara. Tudo começou na brincadeira e depois se transformou numa coisa linda e verdadeira e a gente não se tocou que mesmo sem querer ou por querer aconteceu. Depois daquele beijo a gente não se esqueceu. Eu tô te ligando, tô tentando te encontrar. Deixei mensagens no e-mail celular pra te dizer que sem você infelizmente não dá pra ficar. Aquele abraço fez meu coração gritar. Entre nós dois tem muita coisa pra rolar. Que sem você, quero dizer, infelizmente não dá pra ficar. Aconteceu, Nuance. Aconteceu. Cara, essa música é a música sempre que eu mais gosto do Nuance. Você gosta dela? Amo essa música. E por incrível que pareça, sempre tem a preferidinha, né? Sempre tem a última música a entrar no nosso repertório, no primeiro DVD. Ela. Foi a última, ela entrou aos 48 do segundo tempo, nos acréscimos, cara. A gente tava escolhendo o repertório na casa da minha mãe. Caramba. Aí o Valtinho Jota ainda falou, cara, espera essa música que o Didão tá mandando. Aí não chegava a música, a gente falou, puta, Valtinho, vamos fechar, cara, o repertório logo. Lito, ele falou, velho, escuta, isso aí é sucesso, depois vocês vão ouvir na voz de outro cara. E aí você vai falar... E você... Aí eu lembro, a gente escutou, cara. Na caixinha, na época, né? Caixinha de computador, tava tudo zoada. Aí o Valtinho falou... Você não tem ainda. Nessa música, eu falei, nossa, cara. Fiquei apaixonado. E ainda assim ali. No computador, né? Fiquei apaixonado. É verdade, nessa época ali, era... Cara. Quando você vai começar a pensar em compor seus trabalhos? Cara, Porque assim, o artista tem muita criatividade, velho. Sim, na verdade, eu tenho uma música que eu fiz com o Miltinho, que era do Percepção. Miltinho! Beijo também, que já veio aqui. Eu tenho uma música com ele, que ele falou assim, cara, você tem que compor. Eu nunca fui... eu acho que primeiramente das é um canções. Dom. Primeiramente é um dom, você compor. Tem um... Rapidinho, só cortando, tem um trouxa aí que ele faz muita coisa bacana. Poxa, eu vi uma risada no fundo aqui. Tem um trouxa que faz muita coisa bacana, eu chamo no WhatsApp pra terminar as músicas. E aí, depois que tá pronto, ele fala, caramba, até que rolou. Até pra harmonização, nós mandamos. Então aí, uma hora vai, né? Nessas minhas composições, como não é meu forte compor, aí eu tento aprender com quem sabe muito. A gente tipo, Valtinho, você tem uma escola, caramba. Tem um grande compositor aqui, Eliseu Henrique Gonçalves. Eliseu Henrique Gonçalves. Eliseu Henrique. Aqui tem música, cara. Que bom. É um grande compositor. Eliseu. Canta um sucesso não, que você fez. Agacha aí, sei lá, faz alguma coisa. Lá, cara.
Ah, é sua? Aquele azul sem fim que você do Pericão? Me disfarcei de mar pra ganhar seu amor. Calma, gente, aqui o programa de reparação. Atenção, atenção, crianças bequianos! Ao top de quatro. Não, já que você é o pedestal. Ô, Lito, não, você é louco, velho. Tem outra, pô. Essa daí foi. Essa daí foi Exalta Samba. Foi no DVD de Foi, Flipa, né? Foi. Ilha da Magia. Ilha da Magia. Vou confessar que era eu aquele azul sem fim que você mergulhou. Me disfarcei de mar pra ganhar seu amor. Tem outros, outra pô, do Pélix. Mas eu preciso, pelo amor de Deus, eu olha, gosto disso. Eu tentei voltar no tempo, eu tentei mudar a história. Eu pensei por um momento seguir outra trajetória. Pra esquecer as melodias, eu queimei as partituras, rasguei as fotografias. Mas meu Deus, a essa altura, já não sei mais o que faço. Me perdi nos seus abraços. Não dá pra te esquecer. Você é a chuva, o vento. É o meu maior mistério. Não entende o sentimento. Você não me leva a sério. Mas também é o sol que brilha no meu mundo tão difícil. É você quem me inspira. É meu mel, meu sal, meu vício. Lá essa porra aí, bate palma. Você é louco, velho. Talento. Muito bom, né? Mano do céu, tudo isso é seu, meu velho. Não, sim, mas a... Que se foda, partiu de você também, caralho. Rapaz do céu. Não. A produção mandou pra ele, Polito? Ah, pra você falar e pra mim? Então eu vou falar, então. Ah, igualzinho do Gugu. Ah, que isso. Só não sou igual ao Gugu, mas o microfone foi fazer. Ô, louco! Tudo bem? Ô, Rick, você gosta, né, velho? Ah, isso que é bom, Rick. Isso vende, velho. Isso vende. Gente, lembrando que daqui duas semanas, Rick Mais do programa, contando a sua história e as suas peripécias aí no pagode pela noite. Rei de Guarulhos. Ele é... Caraca, é isso. A Areli tá vendo e já bate em nós. É brincadeira, Areli, Areli. Rapaz, parabéns pelos seus sucessos. Que o Brasil inteiro conhece, na verdade. Obrigado. Deixa eu só falar o nome dos parceiros aqui, senão eu levo o nome pra depois. Fala. Essa daqui é a Azul Sem Fim, é Eliseu Henrique, Leozinho e Dudão. E a trajetória também, Eliseu Henrique, Leozinho e Dudão. Eu tenho umas 12 estrofes lá, quer tomar um café amanhã, né? É não, Rick? Rapaz, que show de bola. Cara, pô, então você tá muito bem amparado, velho. Muito bem, cara. A produção do nosso show, louco, produção mano. Musical do nosso show é inteirinha. Eu sou fã demais das do Eliseu. Eu tenho as minhas ideias. De coração. Às vezes eu ligo pra ele enchendo o saco dele de madrugada, de manhã à tarde, e falo, Eliseu, pô, vamos fazer isso aqui no show, cara. Vamos fazer essa parada. E ele te dá um aval, ele fala, pô, acho que é bacana aí e ele tal. Ele desenvolve na parte musical... A gente desenvolve tudo junto, cara, puta, é meu braço direito, cara. Tanto ele quanto o Leandro, meu produtor técnico. Ô, Lito, nessa transição de Santa Aldeia, da atualidade agora, o movimento do pagode, você acha que ele perdeu pro funk? Porque, assim, muita gente fala assim, caramba, o funk tá tomando conta. Então, não é pro lado pregativo, mas... Sim, eu digo assim, o que você acha disso perder, não perdeu. Pagode ele nunca vai perder. Cubado, né, na verdade. Pagode ele nunca vai perder. Célula cancerígena. Pagode ele nunca vai perder. Mas eu acho que tem que... além das pessoas que levam hoje o samba e o pagode, tem que começar a chegar pessoas novas também. Como tá chegando? Ferrugem, que é um talentaço. Você é louco, moleque, velho. Canta demais. Dilcinho. Falando em Ferrugem, rapidinho, abri um parênteses. Quando, há 2, 3 anos atrás, estava chegando em São Paulo, quando ele cantou uma música com o Éder, um beijo pro Éder também, parceiro nosso, uma música que ele fez com o Éder lá, que ele faz a capela. Sim, se eu não me engano, você é louco.
um acústico, né? Que exato, você sabe o que eu tô falando. Foi. Ferrugem maravilhoso do Rio de Janeiro, né? A gente babando ovo nada. Mas ele é artista, e ele pode... Esse tempo atrás aí eu fui num acústico dele. Você foi lá? Fui no acústico dele. Impressionante, cara. Como ele canta, o talento que ele tem. Ele pode estar cansado, porque ele canta igual. Ele é um grande compositor também. O Eliseu tem música com ele. Você tem música com Ferrugem? Música... Tem música com todo mundo. Tem música com todo mundo. Pelo WhatsApp. Porque assim, ó, os poucos que eu tenho música, alguns são pelo WhatsApp, alguns são, né, rola ao vivo. Claudinho Bonfim, um beijo. Lá direto do Mumuzinho, que saiu agora também, sei lá pra onde vai essa miséria. Mas o Rick também te faz, não é muito pelo WhatsApp. Fiz muito com o Melvin Santana lá do Zopalas. Da banda do Mano tá Brown, na banda do Mano Brown. O Gnaipe. Exatamente. Cara, e aí, como que você faz pra ter esse contato? Rola, porque você tá aqui em São Paulo, pô. Na verdade, o contato foi através do Cleitinho Persona, que é um grande compositor, é meu parceiro também. E ele fez esse contato, esse elo. Você é lindo, cara. Na verdade, eu não conheço o Ferrugem pessoalmente. Você não precisa! A gente faz música junto e claro, se eu ver ele, eu vou reconhecer porque ele é um artista famoso. É porque ele é gordinho também, né? Cara, eu não sabia que o Eliseu... Ele é gordinho? Não, que o Eliseu tinha música com ele. Ele é gordinho, cara. Não, tá certo, pô. Sabia que o Eliseu tinha música com ele? Porque eu fui no acústico dele, pô, e ele é um cara super simples. Ele, pô, me chamou no palco. Pô, chega aí, Lito, vamos tirar foto aqui e tal, não sei o quê. Um cara super gente boa. Super humilde ele é. Pelo menos parece pra gente, imagina. Eu fico muito feliz por ele, pela carreira dele, só está deslanchando. E vai deslanchar muito mais porque vai gravar um grande DVD aí. E você como artista, te dá muito mais força de saber que você tá com uma base, com uma galera desse um time desse, na verdade. Não, hoje eu chego... Não, fala a verdade. Hoje eu não tenho... Assim, a dificuldade que eu digo... Eu tô aí, estamos aqui por você, imagine você. Não, dificuldade que eu digo que nós temos é aí dificuldade que... No dia a dia normal. No dia a dia normal, que todo artista enfrenta na estrada. Tanto pode ele ser o artista enorme quanto o pequeno. Vai passar por isso. Vai passar. É uma turbulação. Sempre vai passar. É turbulação que fala? Sempre. Turbulência. Uma turbulência. Isso. O avião tá vindo, você pode ter pego, eu não posso não, e de repente uma hora acontece. É a mesma coisa, sempre, cara. Todos vão passar por isso. Só que com a equipe que eu tenho hoje, eu sou muito bem amparado, sabe? Sou muito bem. Você é um cara muito consciente na sua carreira. A questão do escritório, eu tenho as pessoas legais que tomam conta, que é o Djal, meu neto. Produção musical de shows, o Eliseu toma conta. Produção... O nome dele é Eliseu Toma Conta? Eliseu Toma Conta, pode ser aí, ó, tá vendo? Tem o Leandro que toma conta da produção comigo. Tem a galera da banda, Holds. Hoje a banda, ela fecha em quantos? Hoje. Vai você fazer um show? O Nuance fazer um show. Vai, vamos pro sul. Isso, um show a nível prefeitura. Vamos dar aqui, sempre geralmente... Entre 10, de 10 a 12 pessoas. Pô, bacana. Assim, se você for ver, não são muitas pessoas. Não são. A proporção que sempre foi, os contratantes ficavam loucos. Nossa. Vocês vão com 20? Você é louco? Meu Deus do céu, 18 pessoas e tal. Você acha com 10, cara? Com 10. Já resolve o assunto, né? Já resolve o assunto. Falando em assunto... Não tem nada a ver com o que eu vou falar, mas manda uma música pra nós. Vou mandar, pô. Alô, Rick! Tá aí olhando pra gente aí no celular, que eu tô ligado, seu cachorro. Mesmo. Terceira música do Nuance nas artes. Dá pra ver nos teus olhos, você já sofreu por amor. É por isso que o teu coração se fechou. Eu também me enganei com alguém, jurei nunca mais me entregar. Mas apareceu você e eu vi tudo mudar. Tô tentando manter os pés no chão, mas eu já me envolvi nessa paixão. E agora eu tô querendo mais. Tudo é mais gostoso quando você faz. Confia em mim, deixa rolar. Abre o coração pra ver no que vai dar. E agora eu tô
querendo mais. E aí? Tudo é mais gostoso só quando você faz. Confia em mim, deixa rolar. Abre o coração pra ver no que vai dar. Confia em mim, nuance. Faltinho Jota. Eita, bagaça velha. Faltinho Jota. A gente tava conversando no carro, né, Eliseu? Faltinho Jota é um hitman, né, cara? Cara, é engraçado que assim, tem alguns compositores que tudo que o cara faz, põe a mão, vira sucesso. Você acha que, de repente, por ele ter um nome no meio musical, isso ajuda? Sabe aquele ouvido, tipo assim, ah, é do Valtinho Jota. Sim. Ah, isso aqui é do Bonfim, ah, esse aqui, é... enfim. Sim. Ajuda ou é bom mesmo? Assim, antes dele ter o nome, ele teve que aparecer com alguma coisa. Sim, né? Óbvio. Sim, teve que mostrar assim, o talento dele. A assinatura dele. A assinatura dele. Então ele vê. Eu nem lembro. Eu lembro que quem gravou primeiramente uma composição dele, que ele me contou, foi o Rocha do Cavaco. Nossa! É. Foi a primeira. Foi o primeiro artista a gravar uma composição dele. Aí depois do decorrer eu não lembro muito bem. Mas eu lembro que em 2007, a gente gravando o nosso primeiro disco, cara. É, ele já estava entre os 4 compositores mais tocados do Brasil. Ele é meio... Sim, tipo... Ele é meio complicado mesmo, sabe? Nesse sistema de... É, de se o Valtinho é bem... muito, né? É de se respeitar ele bastante. Muito, exatamente. E assim, é bacana que é como se fosse um para-raio. Nuance, e aí você atrai a coisa boa, porque... Se o cara é no Brasil inteiro e você atraiu ele... Sim, claro. Pô, quantos grupos tem na cidade, no país, no estado? E o Valtinho se encantou por vocês. Porque assim, não adianta só vocês... Foi, cara. Foi no ter momento. Dinheiro. Não, a questão não é essa. Eu sei que disso. Mas assim, não adianta eu ter dinheiro, ter... Se fosse por dinheiro aí, tinha tanto grupo que já tava estourado. É, moleque. Nossa, se fosse por dinheiro, nossa, ia ter tanto grupo que já ia estar estourado. Um beijo pro nosso jeito. O que você quer rir? Eu não quero rir nada. Não! Tá voltando agora, do nosso jeito, um abraço. Do nosso jeito, grande amigo meu, Diego. Diego, primo do Alex Mastrocinque, o parceiraço. Fala, Diego, Juninho. Galera, tem uma agência, cara. Uma agência de marketing. É, eu muito tô sabendo. Top. Eu tô sabendo. A galera tem essa agência aí, top. O do nosso jeito, eles vieram antes de vocês... Você lembra dessa passagem? Acho que foi antes, não foi? Nós tocávamos... Porque eu lembro que eles abriram muito... Você falou Jeito Moleque. Eles abriram muito Jeito Moleque. Sim, nós tocávamos muito juntos ali na Vila Olímpia. E, a gente tocava bastante no IMA de junto. No Nossa, IMA de No The República, cara. Na época do Lombok é de lá? É. Lombok é lá da Vila Olímpia. Inclusive, o Diego e o Juninho, eles fizeram... Você começou com 10 anos, cara, porque não é possível. Comecei cedo. Com 10 anos? Comecei cedo. Só esse ano aqui eu faço 18 anos, eu, pessoal, Lito, 18 anos de carreira, cara. 18 anos de carreira. 18 anos, cara. Galera, pessoal que quer acompanhar o Lito, aliás, o Nuance, fala seu Instagram. Cara, o meu pessoal é @LitoNuance, né? LitoNuanc, Lito Nuance. Tem o Instagram do Nuance, @Nuance. Também tem a nossa página no Facebook. Cara, deixa eu falar uma coisa, até chato, cara. Ah, regaça. A gente tinha uma página, cara, no Facebook. Tinha? Já era? Não, a gente tinha uma página com mais de 750 mil seguidores. E aí, faleceu? Foi hackeada, perdemos a página. Tivemos, não tem problema, tivemos que construir outra. Então a galera acessa aí, facebook.com/grupoNuance. Hoje essa daí é a página oficial, facebook.com/grupoNuance, essa é a página oficial do Nuance. E tem também os nossos contatos, né? Nossos contatos que é da Domínio, que já falaram pra mim que vão passar aí, ó. Vão, lá, moleque! Diego Bardão, vira com seus bagulho de shows, ó. 11 958 36 9014. 11 958 36 9014, falar com o Djalma. Litão, você vai mandar uma música agora e depois eu vou te fazer uma pergunta que você vai responder, porque ela vai partir do coração. Nossa, falei eu agora, tipo... Isso, cara, fiquei até com medo dessa pergunta. Rodrigo Faro agora, você é louco. Fiquei até com medo dessa pergunta agora.
É cardiologista, só pode. Pode ser. Música do Thiaguinho Rodriguinho. Ótimo. Oh, nosso primeiro CD aí, nosso primeiro DVD. Joga a mão pra cima, vamos que vamos. Lá, lá, ia, lá, lá, ia, lá, lá, ia, lá, ia, lá, ia, lá, lá, ia, lá, ia, lá, ia, lá, ia, no Ansi. Lá, lá, ia, lá, lá, ia, lá, ia, lá, ia. É, e assim, vem, vem. Eu não sei por quem estou aqui. Se você já me mandou partir, eu não tenho vergonha, não. Na minha cara, vergonha, não. Você gosta de me ver chorar, faz de tudo pra me magoar, mas eu não tenho vergonha, não. Na minha cara, vergonha, não. E todo mundo vem, todo mundo diz pra eu acordar. Nem eu mesmo consigo entender, mas eu não vou deixar de sonhar que um dia consigo você. Mas não resta dúvida no ar, eu nem faço questão de esconder que eu não tenho vergonha, não. Da minha cara, vergonha, não. Eu sou louco pra te ter pra mim, nem que for pra eu te dividir. Eu não tenho vergonha, não. Na minha cara, vergonha, não. É assim, ó. É, quero ficar com você, mas você não quer. Tudo bem, fazer o quê? Eu não tenho vergonha, não. Na minha cara, vergonha, não. E todo mundo vem, todo mundo diz pra eu acordar. Nem eu mesmo consigo entender, mas eu não vou deixar de sonhar que um dia consigo você. Mas não resta dúvida no ar, eu nem faço questão de esconder que eu não tenho vergonha, não. Da minha cara, palma vergonha, da mão, palma da mão. Ei! Lá, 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 lá. Oh, quantas vezes isso aqui? Ave Maria! Lá, lá, ia, olha lá, o comercial lá, do Diego Paredão com vida! É, é assim, ó. Você sabe que eu não vou desistir, né? Tudo isso por quê? Você sabe por quê? Mas eu não tenho vergonha, não. Ô, louco, é impossível não cantar junto, né? Aí o cara falou assim, pô, o cara sabe tudo. Hein? É, você viu? O cara falou assim, o cara é mó atrapalhão, fica né, atrasando o cara cantando. Isso, pô. É, é natural, velho, é psicológico, né? O importante é quando a galera canta junto. É, eu sou a galera do caso. É. Tem uns caras aí, outros do bastidores, que ele acha ao contrário. Até a hora que ninguém canta a música dele, vai ver só. Litão, você tem uma. Como se fala? Um lance muito pro pop, pro romantismo. Sim, cara. Tem que ouvir. Ah, percebo isso há muitos anos. Cara, que eu sou fã. Que eu ponho aqui? Ali, ó, naquela caixa. Ali. Aqui. Ei, Michael. Uau. Nossa, sou... Sou doente por esse cara, cara. Eu escuto tudo, tenho tudo dele. E você consegue transportar isso musical pro seu trabalho? Sim, jamais, né? Não, não. Au! Esse aqui não mas dá pra gente, fazer. Au! Mas a gente tenta colocar uma pitadinha do que o pessoal... Do que nós. Eu sou muito fã de Justin Timberlake, Bruno Mars. Falando nisso, você vai estar no Rio de Janeiro, que eu sei. Cara, já descobri aqui, eu puxei aqui no UOL. Você vai estar no Rio de Janeiro. No show do Rafa. É, Justin Timberlake. Justin Timberlake. E junto, só a Alicia Keys vai estar. Pra... Ei! Vou assistir esses dois shows. Oh, my God! Isso aí é uma aula, né? Isso aí é uma aula. É uma aula, cara. Eu vou lá aprender, cara. Eu vou lá aprender. É uma construção partista. Isso é verdade. De assistir um show da Alicia Keys e do Justin Timberlake. Eu vou estar... Agora, uma loucura minha, assim, você acha que, de repente, um artista como esse, um Justin, não vamos falar agora como Alicia, mas como Justin, você acha que ele tem o que aprender com algum brasileiro, com algum artista brasileiro? Você que acompanha o cara. Cara, opa, aprender... Você acha que não? Você acha que ele... Não, eu acho que aprender, a gente sempre tem que aprender. Mas ele, no caso, com algum brasileiro específico. Com algum brasileiro.
brasileiro específico, eu... Não consigo, no dia a dia, mano. Eu consigo te falar. Eu acho ele um artista completo. Você acha ele completo? Ele dança muito, ele Sim. canta muito, ele toca muito. E ele é um grande ator. É, ele é um grande produtor. Tem que interpretar o que tá fazendo aquela bagaça ali. Fora costuma ser tudo isso, entendeu? Um grande compositor. Ele, meu, ele consegue englobar tudo. Não que ele não tenha que pegar algo... Assim, eu costumo dizer isso, tá? Eu vou num show de seja quem for, o cara sensacional quanto o cara que ninguém conhece. Eu sempre aprendi alguma coisa, cara. Eu sempre tirei algo, pode ser do menor ou do maior, mas eu isso sempre tirei algo... Isso não é cópia, isso aí é melhorar, entendi, no seu trabalho. No meu trabalho, entendi. Sempre, cara, sempre. Eu posso estar ali, ó, no barzinho da esquina, tomando um chope, tal, eu tá rolando uma música ao vivo, eu já tô aqui, ó. Tô antenado no que o cara tá fazendo, no que ele tá cantando e tal. Mas independente do que ele seja, né? Independente. Se ele é nível mundial, que é o Justin... Sim. Do Timber... Eu tô indo lá nesse... Timberlake, né? Pra realizar um sonho meu, que eu sou muito fã do cara. E pra também ter uma aula. Porque o show do cara, imagina, o que não vai ter no palco do cara, a banda do cara é sensacional. Ver o cara cantando ao vivo ali, isso aí é um aprendizado muito grande pra mim. Olha, imagina você lá, aí você conseguir tirar duas, três coisas e poder pôr no seu show. Eu não digo copiar, Não, é exatamente. É transformar, adaptar. Isso aí você pode ter certeza que eu vou ter ideias ali que eu vou querer colocar no show. E vai, né? Certeza, certeza. A gente tem que copiar, Michael já sempre falava isso. Ele sempre falava isso. Vem, neném. Nada se cria, tudo se copia. Au! Né? Pai, pai, nada para! Nada se cria, tudo se ele copia. Fala, ele fala, é o Michael Jackson. Ele falou isso. E, cara, o que a gente pode copiar das pessoas que são melhores que a gente? Nossa. Não tem vergonha nenhuma, isso é verdade. Então, fala aí vergonha nenhuma, que não tem nada a ver agora. Vamos chamar o comercial nosso da iWork. Você sabe quem é Bitcoin? Como? Bitcoin, você sabe o que é Bitcoin? Para quem não sabe, a Bitcoin, ela é uma das queridinhas dos americanos e australianos. Eu vou chamar aqui, mas eu posso falar com segurança. Sim. Bitcoin é uma nova moeda, que ela está no mercado agora, e ela vem, já aceita em restaurante em São Paulo, em muitos lugares. Então, é um investimento que você faz, que você não perde. Então... Vai o nosso comercial aí. Alô, minha produção linda, maravilhosa. Da iWork. Desculpe, amigo. Imagina, Bitcoin. Saindo daqui, eu já vou... Moleque, é investimento total. Caramba. Pode soltar aí pra... Nossa, deu calor agora. Aí, viu? Olha lá. É Bitcoin, cara. Não, é só pra... Ai, caramba, até abriu a garrafa sem querer. Alô, pessoal! Não devolve, foda-se, Faustão tem foda-se, Faustão magro. Ei, bicho! Vai, barbudo. Voltamos aqui, eu falo na cadeira do cinema que tá batendo. Caramba. Tá fazendo barulho, mas não é isso não. Eita, voltamos aqui ao vivo. Pra quem não conhece a iWork, é só você ficar antenado, porque a Bitcoin é. Ó, peraí. Cadeirinha fazendo. Tá fazendo iaco-eco, velho. Iaco-eco. Litão, é o seguinte. Me fala uma coisa. Fale tudo. Qual o cara. O artista que você quer ainda gravar. Que eu quero gravar? Pô, porque você num patamar que o Nuance se encontra, pô, já... Eu tenho um sonho. Você gravou com vários caras, mas e agora?
Ah, pô, do nosso movimento, você quer? Pode ser, tanto faz, pode ser um MPB. É. O Michael já morreu, né? Mas agora, sei lá. Mais que é meu ídolo aqui no Brasil, é o Djavan. É? Meu sonho. Sério mesmo? Nossa, meu sonho. Você canta alguma coisa dele no show? Pode fazer pra gente agora? Ah, eu vou fazer, né, Lili? Vamos que eu vou dar um pum agora. É isso aí mesmo. Meia-noite. Teus sinais me confundem da cabeça aos pés, mas por dentro eu te devoro. Teu olhar não me diz exato quem tu és, mesmo assim eu te devoro. Te devoraria a qualquer preço, porque te ignoro, te conheço. Quando chove, quando faz frio, todo plano te devoraria, tal Caetano, a Leonardo DiCaprio. É um milagre tudo que Deus criou pensando em você. Fez a Via Láctea, fez os dinossauros. Sem pensar em nada, fez a minha vida e te deu. Sem contar os dias que me faz, sem saber de te jogar na solidão. Mas se quer saber se eu quero outra vida, não, não. Você já não, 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 não. Já vou, cara. Para, louco! Já vai demais, você é louco. Já vou. O dia que eu conheci esse cara, eu. Você teve o prazer de conhecer ele? Tive o prazer, cara. Mas assim, era algum show que você tava abrindo, alguma... um restaurante? Não, lá no... um hot dog no centro? Imagina, já. Na minha cidade tem um clube. Sua cidade é o... Santo André. Ah, pra quem não sabe, é Santo André. Isso, Santo André. Tem o clube Aramaçã. Aramaçã. Tem muitos shows lá. Mamonas fez muito lá. E eu treinava, fazia academia lá no Aramaçã. E eu entrando à tarde no Aramaçã... comecei a escutar um som. Bateria. Comecei a escutar um som diferente. Eu falei, caramba, mano. Que som, né, velho? Diferente do que você... diferente. Então, os caras estavam passando o som. Só passando. Os caras estavam passando o som. E era a banda do Djavan. Eu lembrei que era o show do Djavan no dia. E o Max, filho do Djavan, estava com a gente. Eu liguei pra ele e falei... e aí, velho? Como que foi essa história aí? Falei, Max, cara... você já tinha contato com ele já? Não, quando eu conheci o Djavan foi depois da gente ter gravado, dele ter gravado já, o nosso... entendi. Ah, tá. Tinha eu liguei pra ele e falei, pô, Max, cara, meu sonho é conhecer seu pai, cara. Meu sonho já tinha essa... já essa seu pai, tal, não sei essa intimidade falou, com ele. Vai no hotel, vou até contar essa história aqui, não, não sei... por favor, caramba. Nem se eu devia, mas eu vou contar. Não, eu devia. Você deve tudo aqui. Tá licença vencida, papa tudo. Foi um exemplo pra mim essa história. Foi um exemplo muito grande pra mim, essa história. Calma que eu babei. Ai, pai, para. O Djavan, eu cheguei no hotel, ele falou, pô, vai lá que você janta com a gente. Falou isso? Falei, caraca, eu fiquei, mano, eu fiquei em estado mentira. De choque, juro. Mas o Max já tinha preparado já. Ele falou pra mim, ele vai no hotel lá em Santo André, que no hotel que eles estavam hospedados. Ah. Eu fui no hotel, a galera da banda tava jantando e tal, só que o Djavan não desceu pra jantar. Entendi. Aí, beleza, tal. Pô, na hora decepcionei, né? Ai, meu Deus, cara. Não, mas você falou, eu tenho uma sorte, eu sou da banda. Não, eu falei, caraca, mas será que eu não dei sorte, assim, entendi. Tal. Aí o Max falou, pô, a gente já vai ter que pôr a maçã, só que fica aí que o Luizão, que é o segurança do Djavan, pô, ele ainda até falou assim pro segurança dele. Isso, o filho dele falando. É, o Max Viana. Caramba. O Luizão, apresenta o papai depois pra ele. Tá, papai? O Max Vieira falou. Fala pro papai. Pro Luizão. Sim. Aí o Luizão falou, não, fica aí tranquilo. Aí o segurança dele, um dia antes, a gente tinha feito um programa na TV. E o segurança dele falou assim, meu, ontem eu tava vendo vocês na TV e tal.
Vocês falando do Max, que o Max participou do seu primeiro DVD e tal, legal. Nisso, o elevador abriu, quem era? O Djavan. Djavan. Aí ele veio... Você tava na cara com ele. A hora que ele veio me cumprimentar assim, ó, eu fiquei em choque. Mas ele sabia de você já? Então, aí que foi a história. Ele falou assim, pô, e aí menino, tudo bem? Pô, eu vi você na televisão ontem. Aí eu entrei. Você veio igual o Chaves. Não, foi isso aí mesmo. Foi isso aí mesmo. É, tipo, você veio igual o Chaves. Biribaca do Chaves, entendeu? Eu me emocionei. Certeza. Na hora eu me emocionei. Certeza. Na hora eu me emocionei. Aí ele ainda falou assim, pô, legal, vi você falando do Max e tal. Ó, inclusive, eu ia jantar, eu ia descer hoje aqui pra jantar, mas eu não desci porque hoje eu não tava muito legal. Você que tá começando aí e tal, pô, quando você não tiver legal... Pô, fica na sua casa. Falou isso pra você? Cara, ele começou a, tipo, me... Com ovo frito. E eu aqui, eu não conseguia falar nada. Eu só falava obrigado, porque eu não conseguia falar. O cara falou assim pra você, toma no seu cu. Você falou, obrigado, obrigado. Era isso mesmo, era isso mesmo. Se foda. Ah, obrigado, obrigado. Você é um bosta. Ah, obrigado, obrigado. Você tá certo. E ele começou a falar, pô, eu não desci porque eu não tava muito... Que da hora, mano. Então eu preferi ficar... Você que tá começando agora, pô. Relaxadão, pá. Você escolheu ser uma pessoa pública. As pessoas não são paga o preço, a ver que você está mal. É. Então eu resolvi ficar no meu canto. A hora que ele falou, ah, dá licença, tá? Tirou a foto comigo e tal, entrou dentro do carro e foi pro show. Aí eu fiquei... Tipo assim, ele tava meio deprê, no caso. Fiquei em choque. Não, você sentiu que ele já tinha passado o deprê dele ou ele... Levou assim, pra daquele momento pra frente. Legal. Não, você. Ele não tava. Não, legal. Ele tava meio bosta, assim. No caso, bosta assim, no dia dele. Isso, ele tava meio cocôzão. Com ele. Só que ele não se desfez de mim. Jamais. Não me distratou. Sabe? E ele tirou um conselho ainda. Ele me deu uma lição, cara. Tipo, aí você falou, o que você pensou na hora? Quem sou eu? Sou um merda perto de Djavan. Não. Entendeu? Tipo, eu olhando... Você olhando assim, ai pai, para! Eu olhando aqui, eu falei, caraca, mano, é o que o cara tá me falando, o cara tá me dando uma aula aqui. Tipo assim, ele te viu na televisão, ou seja, cara, do jeito que você acompanha ele, ele também não, acompanha. Não, eu quis falar o quê? Meu, esteja sempre preparado. Pro pior. Não, você escolhe. Não pro pior. Não, porque assim, ele tá no dia ruim. Não, então assim, se você não tá pro dia ruim... Sim, mas... Que você não sai de casa. Ele que escolheu o seu dia. Exatamente. Não tem como ele não... Eu escolhi, então, se alguma pessoa chega no meu show, fala assim, ô Lito, tira uma foto comigo. Não, eu não posso fazer isso. Não, desculpa. Negar não tem eu como. Eu não consigo não, fazer não tem isso. Como. Eu não consigo fazer não isso. Não tem como. Tá aqui um produtor musical, o nosso produtor técnico, tá de prova. Eu falo pra ele, tem alguém pra atender? Vamos atender. Não tem como, tira uma foto comigo. Não. Ele te dá um rodo, não te dá? Não, tá louco. Dá logo eu me dou o próprio rodo. É. Tá louco. Não dá, mano. Não dá. E esse cara que você gostaria de gravar? É um sonho. É um sonho. E você acha que, assim, uma peripécia, de repente, uma ousadia. Se ele falar assim, beleza, Max, eu aceito gravar com ele, porque o seu contato é com o Max, que é filho dele. Ah, mas tem que ser no pagode ou você acha que ia ser no ritmo dele? Ah, e aí? Tipo, qualquer coisa, se ele quiser cantar... Valsa? No gato comigo, se eu canto. Cantasse Joelma, você cantava? Eu cantava. É? Lógico. Então vamos de música, vai, Lito. Vai, canta a música aí pra nós. Oh, chora, peão! Vamos lá, onde tudo começou. Beija você, faz bem pra mim. Se for assim, quero mais. Te conhecer foi casual. Eu estava tão mal e você trouxe paz. Oh. E se você disser que é viagem minha, que eu pirei, que é empolgação. Mas se você... Todo mundo vai cantar, casual, nuance, vem geral. Dessa vez me encontrei, o teu corpo no meu causa erupção. Tua boca na minha desperta o tesão. Com você desabafo e morro de rir. Como é bom te ter aqui.
o teu corpo no meu calçaeiro, tua boca na minha desperta o tesão, com você desabafo e morro de rir. Como é bom te ter aqui. Eita, como é bom te ter aqui no programa, Diego Pardal, truco rato. Eita, vou apagar essa aqui que já apagou, acabou a bateria desse bagulho. Não vou fazendo média, não. Você acompanhou, né? Você viu que aqui a maçãzinha já comeram. Então, já... Litão, mano, muito bom te ver. Ó, não acabou ainda. Você tá gelado, rapaz. Será? Rapaz, oxi, oxente, oxente. Deixa eu te falar uma coisa. Qual música que você gosta de cantar no show? Mas, tipo assim, de verdade, não precisa ser sua. Precisa ser do Jones. Sabe o que você fala assim, mano? Essa aqui pode ser do Jeito, do Inimigo, do Djavan. Várias. Pode ser do Piro de Vez, do Cirrose. Tem uma música que eu gosto muito, que o Jeito Qual Moleque... Qual que é, gatinho? O Jeito Moleque gravou. Do Jeito gravou? Pô. O Jeito gravou no primeiro DVD. Putz, e essa, faz tempo, essa música resume a história de todos nós da... Para tudo. É, essa sabia. Sem querer, mano. Para tudo. Porque isso é uma história. Sim, que estou tocando. Parou. Rapidão. Parou. Ó. Eita, que delícia. O nosso programa não pode ficar por isso mesmo. E eu tenho um amigo que ele falou, faz ele comer fora para essa bagaça. Deixa eu só fazer... Ai, abrir essa bagaça aqui. Ah. Litão, é o seguinte, você vai cantar sua música. Já ouviu falar de 5 contra 1? Não. Já ouviu falar sim. Não, não ouvi, não. Você já foi adolescente. 5 contra 1. Eu nunca ouvi falar você disso. Você gosta de paçoca? Ah, cara, pô, ok. Não gosto de paçoca. Então come uma paçoquinha. É muito boa? Mas você vai precisar cantar com 4 paçocas na boca. É. Programa Diego Paredão convida hoje com o Luance e o Lito. Se engolir, vai comer tudo. Não, é pior. Porra. Você põe na boca e canta. Não, mas eu... Não, põe na boca. Porra, pode ser. Põe na... Comeu já era. Não. Ah, então beleza. Põe. Não, por... relaxa que tem aqui tudo, velho. Você acha que você é malandro? Então beleza. Canta, vai mais uma. Sonha, pessoal, agora. Eu gosto muito dessa parte, velho. Ai, vai. Truco, ladrão! Mais três, não? Não? Alô, Rico, moleque! Alô, Gui! Para eu tudo! Eu estou comprando! E você gostou ou não? Tá gostando? Então canta, negão! Para tudo! Aumenta só um momento! E corre ver se ainda dá tempo! De dividir comigo essa emoção. Essa casa fudeu, velho. Vai! E vai dar verme no toba. Esperando. Que você. Opção. Ué, falou que você gostava. Mais uma. Como eu queria estar no céu. Pra fazer valer o mas... É brincadeira do 5 contra 1, pô. Para foi 12 tudo. Contra 1 aqui, não tem problema. Foi 12. Aproveita que eu paguei barato nessa caixa. A galera aí quer. Para tudo! Tá gostando pra caramba. O violão parou, velho. Continua, você não vai perder o ritmo. Para tudo! Coloca o sentimento pra fora! Tá bom, não tem problema. Come. Aí essa você põe. Não, tá louco. Vai dar diabetes. Não, então, se eu comer tudo isso aí. Não, só duas. Para tudo! Eu tô... comi 12 já. Não, ele conseguiu comer. Cada um vai embora. Só que eu tô treinando bastante. Caralho, tudo! É só uma diabetes, relaxa. Só pra ver se tá boa. Vai. Não, mas tá boa pra caralho. Oxi! Para tudo! Coloca o sentimento pra fora. Calma. Desculpa eu te ligar nessa. Canta, bora. Não, muito boa essa música. A música tá suando por quê, papai? Pô, deu até calor agora, tanto de paçoca que eu comi, velho. Porra. Caraca. Parou a música? Adoro essa música, cara. Então vai até o final, vai. Então vai até o final.
para tudo. Só eu que estou tocando no rádio. Quero saber o seu comentário. Me diz se você gostou ou não. Para tudo, aumente o som e curte o momento. Corre e vê se ainda dá tempo de dividir comigo essa emoção. Essa emoção. Esperamos tanto esse dia, poder mostrar pra sua família que o meu sonho é profissão. Profissão. Como eu queria estar do seu lado pra fazer valer o passado. Você vai se ouvir nessa canção. Para tudo, coloque o sentimento pra fora. Desculpe eu te ligar essa hora, mas chora comigo. Chora. Para tudo, você faz parte dessa história. É o dia da nossa vitória. Chora comigo. Para tudo. Só eu que estou tocando no rádio. Essa música é boa demais. Pra quem tá na música, quem vive mesmo a história, essa música é muito boa, fala a verdade. É muito boa, emociona. Quando o Valtinho Jota me mostrou essa música, quer dizer, eu ouvi com um jeito e depois ele falou pra mim. Você ouviu com jeito? Assim, bem, bem ouvidinho mesmo, né? Para tudo, que a paçoca do lado. Gente, muito obrigado pela audiência de vocês. Eu só tenho a agradecer demais, de verdade, aqui bombando. Mais de 100 telespectadores aqui, sei lá como que fala no Facebook. Muito obrigado de coração. Mandaram que você é palhaço, mano. Faz o cara rir no meio da música. Eita, cafezão, um beijo. Obrigado de coração. Paredão. Eita, moleque. Tinha que mudar, Diego, doidão, mano, no programa, caralho. Ah. Vamos mais uma música? Não, vamos mais uma música. Mais uma? Eu falei, eu gostei de você, mas vamos continuar. Pode ser. E-mail, e-mail. E-mail, WhatsApp, o que você quiser, mano. Música do Luan Cigarra. Correio. Quero agradecer aí, Diego. Obrigado, hein, pelo convite. Legal, muito obrigado. Valeu, cara. De coração. Obrigado. Você tá gelado pra porra. Minha mão é gelada. Tá queimando, velho. Minha mão é gelada. Então, obrigado de coração. Gente, acompanhe Nuance aí nas redes sociais. O show do rapaziada é show de bola mesmo. Valeu, Diegão. Fala da sua agenda aí. Obrigado. Não é o fim não, viu? Sexta-feira, estamos no Boteco Vila Rica. Adorei ele. Dia 15. Dia 16, vou estar fazendo uma participação com o Levi, os de Paula, lá no Tatu Bola. Oh, na BN, bom. No projeto dele Vale o Que Vier. E à noite a gente tem show na Flash Night, na Zona Norte. Oh. É uma casa nova. Me chama. Zona Norte. Posso ir? Pô. Por favor. É VIP? Tá mais do que convidado. Eu tô duro. É VIP? Lógico. Tá bem, chegar, vou. Pô. Dia 16. Dia 16 de setembro. Vamos lá. Primeira música do nosso gravado. Como está você? Acho que está tudo bem. Não me escreveu, nem contou pra ninguém sobre a nossa separação, que foi sua decisão. Vim lhe escrever mais um e-mail em vão, pois sei que você me arrancou do coração. Mas se acaso puder responder, tô preocupado com você. Toca um samba aí, toca um samba aí. Ontem quase te liguei, mas não tive coragem. O medo é demais. Se esse amor voltar, eu perco a minha paz. Mas não tem nada não. Vê se aparece, mesmo que seja uma última vez. Guarde esse e-mail então, não me delete. Fica com Deus, assinado seu ex. Gosta de omelete.
Esse é o Diegão, cara. Caraca. Gente, muito bom. Não acabou não, gente. Eu tô aqui meio despedido de vocês aí, mas não acabou não. Ó, quero mandar aqui um beijo. Tem um beijo pra mandar aqui do Anse? Pode não, falar pra galera aqui. Deve ter aí. Tem. Graças a Deus, vários. Quero mandar um beijo, Rafaela, aqui pro meu parceiro. Nana. Neia. Valéria. Alô, Valéria. Jéssica. Cláudia. Um beijo para todas vocês. Muito obrigado aí por estarem acompanhando no ao vivo. Obrigado. Vanessa. Compartilha essa live aqui. Desculpa a brincadeira. A gente tá aqui para ser feliz, gente. Isso, Diego. Na moral, é muita conta para pagar. Se não for feliz na sexta-feira, não tem sentido nenhum. Ó, eu quero mandar um beijo aqui pro Alex Mastrosink. Ele é primo do Diego, do nosso jeito. Sim. Amigão nosso. Um beijo. Cafezão. Mandar um abraço também pro meu cunhado Gustavo, que eu tava lá essa semana agora, lá em Espírito Santo. Pedra Menina, que cidade maravilhosa, que me acolheu de coração aberto, sério. Cara, se eu fosse um cardiologista, eu não sabia o que fazer. Obrigado de coração. Alô, Pedra Menina, Espírito Santo e Minas Gerais. Um beijo, Cauê, Gismara. Tamo junto, de coração. Manda mais uma pra gente. Pensa no sucesso do Santa Aldeia, de alguém que você gosta muito. Mais uma do nosso primeiro DVD. Quer mais uma? Então. Aqui, eu tô segurando a outra aqui. Você! Você dá verme, viu? Eu te vejo nas coisas mais simples, em cada paisagem um sorriso teu. Pela estrada contando o Brasil, me lembro de tudo que a gente viveu. E enquanto os meus amigos dormem, viajo olhando pra lua no céu. E me pego sorrindo sozinho, feliz porque tenho esse amor fiel. Quando chego ao destino a saudade é pior, já não vejo a hora de voltar. E nos palcos da vida eu sigo cantando esse amor, não vou parar. Você dá um show na hora de me amar. E toda vez eu quero bis. Tô voltando, amor, pode esperar, pra te fazer mais feliz. Você dá um show na hora de me amar. E toda vez eu quero bis. Tô voltando, amor, pode esperar, pra te fazer mais feliz. Obrigado, gente. Amor fiel, Nuance. Eita, fica com Deus, um beijo. Para dar convida no Ocilito! Eita, coisa louca! Você tá aqui, tá aí, óbvio? Fala, né?